E aí, brother, como é que vocês estão, rapaziada? Tudo bem com vocês? Que tá falando é Gelson Salas com mais um vídeo. E rapaziada, você que não é inscrito, se inscreve aí no canal, certo? E ativa o sininho para não perder nenhum vídeo novo. E me segue no meu Instagram, que eu tô respondendo geral lá, sempre postando os stories, certo, rapaziada? Nesse vídeo, como vocês viram na thumbnail aí, né, a minha moto tá com barulho diferente, mano, né? A gente tem que ver qual é esse barulho, certo? Nos últimos vídeos que eu tô fazendo aí, eu tô falando sobre esse barulho e tal, mas eu não mostrei esse barulho pra vocês. E nesse vídeo eu tô mostrando esse barulho pra ver se dá pra perceber no vídeo. Não sei se dá pra perceber, mas a gente vai tentar, certo, rapaziada? Então, quem não conhece, eu tenho uma Pop 110i, sou de Belém de Maria, Pernambuco, né, rapaziada? Então, vou mostrar pra vocês esse barulho. E hoje é sábado, amanhã eu vou estar fazendo trilha, mas a galera, chamei uma galera pra fazer trilha, espero que dê certo. Tipo, não choveu ontem, hoje não tá chovendo, espero que amanhã não chova, porque senão vai ficar muita lama, muito barro. E a Pop, ela é baixa e vai topar tudo de barro. E eu vou mostrar pra vocês que eu tô afim de tirar uma carenagem que é da corrente, porque facilita, não fica tão ajudando tanto barro. Vem comigo que eu vou mostrar essa carenagem pra vocês. Pra quem não conhece, essa aqui é minha Pop 110i, tá vendo, pessoal? Branca, 2015, 2016, né, mano? Capacete que eu gravo os vídeos pra vocês e vocês vê tudo nessa lente aqui, certo? Então, rapaziada, a parte que eu quero tirar para não juntar lama é essa parte aqui que envolve a corrente, a tração, certo? Porque senão vai juntar bastante barro, principalmente aqui dentro. Aí fica rindo para lavar também. E já tirando essa parte aqui, a corrente fica livre e não ajuda tanto barro. Então, vou fazer um vídeo para vocês tirando essa parte aqui, vai ver como vocês ficam da hora, certo? Só que eu não gosto de andar muito sem isso, porque quando lubrifica a corrente fica jogando pra cá, né? Quando tá lubrificado, melando aqui a moto, tudo em si. Então eu vou mostrar pra vocês tirando aqui rapidinho. E depois eu mostro aqui o som do motor, que tá com barulho estranho nesse motor. Rapaziada, acabei de tirar aqui o protetor, né, da corrente aí, não sei, eu acho que chama assim. Vou mostrar pra vocês como é que ficou, mano. E vocês já viram, né, quando eu tava tirando como é que ficou. Mano, fica muito top, mano. Eu penso de andar assim. Só que, tipo, quando for chovendo, lama, vai salpicar muito na perna, principalmente quem vai na garupa. Aí eu prefiro andar com o protetor mesmo, né. Mas agora que vai fazer trilha amanhã, se Deus quiser, junto com a galera aí, mano. Vou estar filmando pra vocês futuramente no canal. Vai ser muito legal assim, não vai juntar bastante barro, certo, rapaziada? Então vou mostrar pra vocês como é que ficou, mano, vê só. Ficou, tirei aqui, ó, tá vendo? Olha como ficou, mano. Fica da hora, não fica não? Você é louco, mano. Vou mais perto aqui pra vocês verem. Falta lubrificar aqui a corrente. Ou seja, não vai juntar barro por aqui porque não tem isso aqui, né, mano? Só aqui, ó, ainda fica levantado. Mas tipo, o barro que ficar aqui dentro, o cara jogando água, aí vai sair facilmente, né? Ó, o cara jogando água lá dentro, ó, vai sair facilmente e não vai juntar por aqui, lama, essas coisas. Ficou da hora de longe, mano, ó, vê só. Fica da hora assim. Futuramente aí, batendo lama aí sim. Vou falar agora do barulho do motor. Sim, rapaziada, o barulho do motor é o seguinte. Eu já fiz eu já usei a garantia da Honda, certo? Até eu filmei aí que eu troquei a corrente de comando que tava rindo, tava zoado dentro, tipo como se tivesse areia dentro do motor. Aí eu peguei e usei a garantia da Honda, não paguei nada, certo? Aí tá com uma zoada diferente agora no motor. Alguns colegas falaram que pode ser os tuchos ou... Até me esqueci outro nome que tem. Os tuchos ou me esqueci o nome que tem, pessoal. Tem outros acessórios aí dentro do motor que pode ser ele também. Então, porque eu não tô com condições de ir agora na Honda para eles abrir o motor para ver qual é o barulho, mas eu vou mostrar para eles ver o barulho e ver o que é que tá dentro do motor ali que tá fazendo isso. Mas eu vou mostrar para vocês aqui no vídeo, não sei se vai dar para vocês terem uma noção do barulho que tá diferente, certo? Mas espero que vocês tenham uma noção, porque se isso estiver acontecendo na sua moto,
pode ser a corrente de comando, pode ser os tuchos, pode ser outras coisas, que eu não tô lembrado do nome, mas se eu lembrar eu falo pra vocês. E quando eu tiver condições eu vou na Honda e digo pra vocês o que é que foi, o que é que tava causando esse barulho. Vocês já ficam ligados e já vão na Honda já sabendo mais ou menos o que é. Então eu vou ligar a moto aqui pra vocês terem uma noção do barulho, mano. Vê só, eu tô andando, é muito chato esse barulho. Eu tô até pensando em ir pra trilha, forçar a moto assim, mas a gente vai pra trilha, a gente é meio doido. Então eu vou mostrar pra vocês aqui o barulho. Rapaziada, eu liguei a moto aqui, não sei se dá pra vocês escutar a minha voz, mano. Eu vou mostrar a zoada que tá tendo aqui no motor, que é um pouco estranho, não é normal, certo? Vamos ver se dá pra escutar aí no áudio do celular aqui, mostro filmando pra vocês, né? Ver se vocês têm alguma noção. Escuta só, galera, eu vou nem falar, só pra vocês escutar o barulho de um negócio estralando, tipo assim. Que o negócio fosse ruendo, alguma coisa dentro, ruendo assim. Então, como vocês viram aí, tá um barulho um pouco diferente, né, mano? A frente eu falei pra vocês, mais pra frente eu vou na Honda. Não dá pra ir agora, né? Porque eu não tô com dinheiro. Mas mais pra frente eu vou na Honda e vou filmar pra vocês tudo que o mecânico lá disser. Ó, é isso, tem que trocar isso, tudinho. Eu vou estar fazendo um vídeo explicando pra vocês, certo? Olha quem tá ali. Eu vou estar fazendo um vídeo, tá explicando pra vocês tudinho o valor que deu. E quando tiver um barulho semelhante na sua moto, vocês podem saber mais ou menos o que é, certo? Eu acho que eu não vou sair com a moto hoje não, pessoal, porque tô deixando ela já pra fazer a trilha. Ou seja, ela tá com esse barulho, mas eu vou fazer a trilha ainda. Ainda vou fazer a trilha, né, mano? Vamos olha aqui como é que tá, mano. Sim, já tem um pneu balão aqui, certo? E eu vou mostrar pra vocês ele, tipo, é na continha, certo? Que veio pra Pop. E tá quase topando lá no ferro aqui, mano. Mas não topa não. Agora se empenar, topa. Eu vou mostrar pra vocês. O pneu balão é top, rapaziada. Grosso, dá estabilidade na moto e vê só, mano. Vê só, rapaziada, como é grosso o pneu. Comparado com o original, é bastante grosso. Foi pra trás pra você ter uma noção. Ou pra aqui. O original é bem fininho mesmo. Mas esse daqui não, esse aqui é grosso. Tá novinho ainda, né? Sim, rapaz, ele quase topa aqui, ó. Nesse ferro que tem aqui embaixo, vê só. Olha o fino que tá passando aqui. Cê é louco, olha lá. Tá passando fininho, deixa eu ver se é a roda, ó. Esse cabelinho ainda é top. Mas não topa não, rapaziada, que o pneu é feito pra essa moto, certo? Aí não vai topar não. Mas é top esse pneu. Vê o da frente como é fininho. Ó. Mas é top esse pneu. Então, rapaziada, esse aqui foi um pequeno vídeo para explicar para vocês o que é que tá acontecendo aqui na moto, certo? Pra vocês ficarem cientes e ficar já ligado se na moto de vocês acontecer algo parecido, né? Tem um vídeo aí eu explicando que minha motinha quebrada, levei na Honda, usei a garantia da Honda, tava com o cano de escape esportivo, não dei em nada. O cano de escape não influencia em nada no motor, que é apenas descarga, certo? Trazendo os fluidos para fora, certo? Então não influencia em nada, certo? Não perder a garantia, foi tudo certinho. Acho que foi uma semana para ajeitar a moto na garantia. E trocou a corrente de comando e entre outras coisas. Tem um vídeo explicando no meu canal. Então se você não é inscrito no meu canal, se inscreve aí, bastante importante para mim. Isso me motiva a fazer outros vídeos para vocês. Deixa dicas de vídeos aí no canal, certo? Aí nos comentários aí embaixo. E eu tenho que comprar um cano de escape esportivo, mano. Isso é o que eu não tô com condições agora, senão eu já tinha comprado, certo? E se alguma loja online no Instagram quer fazer parceria comigo, mano, só é ir no direct lá no meu Instagram que tá aparecendo aí e mandar um direct que eu vou estar respondendo. Então a gente faz parceria aí, mano. Tamo junto, se inscreve aí no canal. Muito obrigado por você ser inscrito no meu canal, tá assistindo, dando um like. Isso só me motiva a fazer mais vídeos pra vocês. E futuramente vai ter um evento dia 1 em Agrestina. Eu vou estar marcando presença, se Deus quiser, em Agrestina. É o primeiro Agrestina Motofest, se eu não me engano, né, mano? No feriado, dia 1 é na quarta-feira, se eu não me engano. Então tamo junto, é nóis, até o próximo vídeo. Fui.